fortes e saudáveis, um encanto para os funcionários do Samar em Blumenau. a empresa que trata e distribui água na cidade, acolheu os dois filhotes de cães. Os animais foram encontrados por coletores de lixo em um saco plástico. Com certeza fizeram, sabendo que o animal ia morrer. Mas, infelizmente, é... tem pessoas que procuram jogar a culpa para os outros. Então, se o animal não morresse nas mãos dele e morresse em outra situação Talvez essa pessoa pensasse não se sentir culpada. Em segurança, os bichos foram levados até a empresa dentro dessa caixa de papelão. A equipe procurou um lar para os filhotes. Um funcionário de uma empresa terceirizada adotou os animais. E agora, ontem pela manhã, essa surpresa. Na madrugada de terça-feira, os coletores encontraram, junto com o lixo, esses dois filhotes. Numa atitude exemplar deles, fizeram o quê? Pegaram esses dois filhotes, tiraram do saco plástico, colocaram dentro de uma caixinha, colocaram na cabine do caminhão e trouxeram para cá. Apesar da solidariedade, o Samai não denunciou a ocorrência. O crime não vai ser investigado, mas os números preocupam. Desde o ano passado, 11 animais foram abandonados aqui na estrutura ou jogados no lixo. O último caso chamou a atenção. Quatro filhotes foram abandonados no lixo e três estavam mortos. Agora, de casa nova, o negócio é crescer e deixar o passado para trás.